E como é que é, pessoal? Daqui Dodotsano e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui para o canal, pessoal. Pois é, hoje estamos aqui com um mini vlog. Vou mostrar aqui o meu setup. Tenho aqui algumas coisinhas novas que vocês vão querer ver ou que eu quero mostrar também para vocês ficarem a conhecer um pouco melhor também de onde eu gravo, onde eu trabalho, entre essas coisas. Pessoal, se a qualidade de imagem não tiver grande coisa, peço desculpa, eu vou estar a gravar com o meu telemóvel. Por isso, peço imensa desculpa se não ficar do vosso agrado, mas vou tentar dar o meu máximo. Por isso, não saiam daí, que nós voltamos já. E estamos de volta, pessoal. Bem, como eu já vos tinha dito, se a qualidade da imagem da gravação não tiver boa, peço desculpa, mas já estou mesmo a gravar com o telemóvel, pessoal. Por isso, bem, vamos lá começar. Olha, para começar, temos aqui o nosso comando da PS4, pessoal. Bem bonito. Está um bocadinho sujo aqui já e coisa e tal, mas isso é coisa normal. Aqui temos o nosso iPad, que eu normalmente é onde eu costumo estar mais vezes. Aqui está a PS4, pessoal, podem ver. PS4 toda bonitinha, não sei quem. Aqui está um pano para a portier, que eu costumo pôr coisas em cima dela. Aqui estão alguns jogos que temos. Watch Dogs, Assassin's Creed, Infamous Second Son. Esses três são para a PlayStation 4, entre outros que tenho gravados. Estão instalados diretamente no disco rígido da PlayStation. Para a PlayStation 3, Black Ops 2, Black Ops, Ghost, Gran Turismo 6, Beyond Two Souls. Vou estar aqui um bocadinho. Sim. Beyond Two Souls. Call of Duty Modern Warfare 3, GTA 5. Daqui temos um PSN de 20€. Aqui temos mais outra consola, PS Vita, pessoal. Também está bastante boa. Está muito boa. Eu gosto imenso dela. Aqui para trás, a câmarazinha dela. Aqui tem a câmara frontal também. Aqui este buraquinho é a câmara frontal dela. Aqui por baixo dela estão jogos dela. Batman, Need for Speed Most Wanted. Tem outros restantes também, mas estão instalados aqui. Até, se calhar até posso mostrar, se der para ver. Se der para ver. Ora, está aqui Need for Speed Most Wanted, Assassin's, Batman. Aqui está o Dragon Conquer. Aqui este é o Donkey Doki e Lego Batman. E aqui este aqui está aqui, é jogos arcades. Por acaso está muito bom este. Gosto muito deste. Tem vários jogos de arcada. Aqui está um jogo da PS1 que eu nunca o venderei. Este jogo para mim é muito bom. Adoro este jogo. É o jogo que eu mais joguei, passei horas e horas agarrado a este jogo, muito bom. Aqui temos o da PS3, que é o Prince of Persia. Deixa-me ver, aqui está The Last of Us, Virtua Tennis. Aqui está um CD do Windows, e o que está por baixo, aqui por baixo, é o Battlefield, pessoal. Já agora, deixa ver se eu vos consigo mostrar. E Battlefield Premium Edition. Very nice. É muito bom. Agora quero é que saia o outro. Ora bem, vamos arrumar aqui isto tudo. Tal e qual como estava. Por aqui a nossa PS Vita. Aqui temos a nossa PlayStation 3. Podem ver. Um cabo de dados de telemóvel. PlayStation 3. Está aqui com as carizinhas em cima. Nada de mais. Aqui temos um comando original da Sony. Da PlayStation. Vermelho transparente, o nosso auricular Bluetooth para espalharmos os bacanas que estejam a mandar vir com a gente. No, na brincadeira, pessoal, aqui temos uns Turtle Beats que são os meus headsets, mas eu neste momento não os estou a utilizar, só os estou a utilizar para a PlayStation 3. Estão os Turtle Beats X12, se não estou em erro. Precisamente, podem ver aqui, X12. Aqui temos a televisão onde eu costumo gravar e jogar. A nossa câmarazinha aqui. Podem ver que está a funcionar.
Aqui temos o nosso teclado, é um forte teste, pessoal, não é grande coisa, mas remedeia. Dá para fazer aquilo que eu quero, dá para jogar, dá para escrever, mas em breve vai vir um, outro. Aqui os fones que eu estou a usar agora são os fones da Samsung, que eu comprei este micro para gravar os vídeos, pessoal. Ele não é muito bom, mas sempre é bom, é melhor do que o dos Turtle Beach. Eu gosto deles e também os Turtle Beach também estavam a dar, estavam a ficar avariados já, pessoal. Aqui temos a câmara da PlayStation 3 e a nossa placa gráfica, pessoal, uma Alpage PVR2 Gaming Edition, pessoal. Aqui temos o outro, está aqui a fazer publicidade ao Razer, ele acabou de publicar este vídeo e eu ia ver. Aqui é o monitor onde eu costumo andar na net, Facebook, Twitter, e-mail, para navegar na net basicamente, ver filmes e coisas dessas. Aqui está o nosso rato, que é da Scorpion Team. Deixa eu ver se vocês conseguem ver. Aqui, não dá para ver muito bem. É um rato da Scorpion Team. É, na minha opinião, está bom, mas vou querer trocar em breve. Aqui está um pano do rato, com o fundo do World of Warcraft, da SteelSeries, pessoal, podem ver aqui, SteelSeries. É, aqui atrás está o telefone da Mel e o nosso disco rígido externo, que eu tirei de um portátil. Mais, aqui está o nosso gabinete, pessoal, nossa torre. Ele está aqui sem uma parte da frente, porque eu agora tenho que pôr o dedo aqui por dentro e carregar no botão para ligar, porque ele está fazendo um mau contacto qualquer. Ali está a bagunça dos fios, ali está um portátil, está meio maluco, ali estão os pesos, além estão as caixas, algumas caixas que eu mais uso para tirar alguns drives ou isso. Aqui é o gabinete por dentro, ele está com um bocadinho de pó agora que eu tenho que o abrir para o limpar. Em breve vou abri-lo porque eu vou querer trocar de processador e de placa gráfica, pessoal. Bem, e o nosso gabinete é este, basicamente. E agora eu volto já, não saiam daí. Estamos de volta, pessoal. Pois é. Este basicamente é o nosso setup. É onde eu costumo trabalhar, renderizar os vídeos, jogar, falar convosco e tudo mais, pessoal. Desde já quero agradecer a vossa companhia. E vamos ficar por aqui, pessoal. Eu disse que era um mini vídeo, é um mini vídeo, um mini vlog. Por isso, eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não se esqueçam de deixar o vosso like, o vosso favorito e subscrever, pessoal, que isso ajuda imenso. E partilhar o vídeo, é claro, né? Por isso, até à próxima. Até ao próximo vídeo, porque eu fui.